ele que representa a equipe Sattva Akio Matsura, lutando na categoria meio médio ligeiro. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Carlos Pedrosa! Azul, ele que é representante da fábrica de campeões, também na categoria meio médio ligeiro. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Edmar Bertoldo! E nosso árbitro central, William Neném Montanha. Calor, isso, embaixo, cima.
pô. Sai de direito. Ó, Carlos. Boa. Deixa eu ver. Olha só, esse é o Carlos ali. Direito de perna. Vamos, Carlos. Vai errar muito toque. Vamos, Carlos. Já abriu o meio, Carlos. Cadê? Cadê? Cadê os médicos lá dentro? Vamos! Ei, Carlos, vamos, Carlos! Tá esperando, pô. Isso. Segura, tá esperando, apanhar, cara? Tá tirando o isso, ó. Na cabeça, volta, volta. Roda, volta, roda, roda. Vamos, cara. Roda, roda, roda. Isso. Sequência, guarda, força, guarda. Segura a cabeça. Mão de esquerda, sua. Levanta a guarda, abaixa o queixo, de boa. Boa. Abaixa o queixo, de boa. Deixa ele atrasar. Bora. Tá louco. Vamos. Cintura, cara. Cintura. Tem cintura. Faz. Vamos, cara. Faz isso. Dá no cu, pô. Parada demais, olha o papo, cruzado! Vamos, cara!
Vamos cá. Cruzar, vai cruzar, vai cruzar. Isso. Quer cruzar. Não fique parado. Vamos cá.